água. E principalmente a água da chuva, viu? Eu já te falei, tu viu que os inscritos botaram aí o ovo da galinha choca, virou ponto turístico, viu? Aí foi. Foi, comentaram. Aí eu chamo aqui agora de o restaurante do ovo da galinha choca. Aí o inscrito voltou e comentou, rapaz, virou ponto turístico o nome que eu botei. Eu fui para uma. Agora recente, eu fui para um encontro. E lá eles colocaram a foto dessa pedra. Eles disseram, a pedra do graveto. A gente esteve nesse restaurante. Aí essa aqui é a pedra do graveto, por causa do pau ali de baixo, né? Essa bicha aí é flor do deserto? É, essa planta a gente chama ela palmeira do deserto. Palmeira do deserto. Porque é uma planta muito resistente a sol, Tá a ventilado água. hoje. É turístico aqui, viu? Um dia um inscrito aparecer, eu trago aqui. Pode trazer. Ela que ainda dá uma Paulo César esperada. Brasil não veio mais. Comemos um peixão aqui de lamber os dedos, viu? Sério mesmo. Não, puxa, eu falo, todo que tem um ano, mas eu faço a propaganda danada de comida, não é, Jéssica? Muito bom. Aqui é pé de serra, pirangi, não sei se eu te falei não, tá Esses vendo? cactos nascem só, né? Como é? Esses cactos nascem só, né? Nasce só. Aí a gente optou por não tirar eles, sabe? Porque eles, como uma coisa muito nativa do sertão, aí a gente opinou por deixar. A gente só pega, às vezes, pai que estão aqui com criança, né? Pedir, porque sempre o menino gosta de subir numa pedra. A gente só pede pra gente ter cuidado pra não acabar levando uma espetada aí de um espinho. Mas. Mas eles dão flor? Não. Tá Mas é no muito verão, bom o vento, agora no tem. verão não, no inverno, né? Tem alguém queimando alguma coisa pra ali. O vento tá bom, viu? É, alguém fez uma Olha o vento bom. vassoura. O clima tá mudando, né, bicho? Respingou aqui. Rapaz, deu com uma neblinazinha, mas foi pela madrugada. Quando Sanabaia der. Mas muito pouco assim. Ela é de sol. A Sanabaia? É porque aí, ó, ela fica só e na sombra. Ela pega o sol de manhã, né? Aí, quando é hora dessa, ela já tá na sombra. Quando chover mesmo, aquelas árvores lá enchendo, Fica né? tudo verde. Tudo verde. Aí vai ser bom de voltar aqui pra filmar. Tudo verde. Não, aqui eu tenho que ficar direto mandando lá limpar o quintal, senão o mato só falta entrar aqui. Parece cobra não tem. Não, parece não. Graças a Deus. Muito bonito e muito bom. Viu? Almoço aqui tranquilo, atende ligeiro. E aquele disse que fez na hora. Tem canto que a gente passa uma hora, cara. É tudo feito na hora. E ele chegou aqui. O baião é. Ele chegou aqui. O baião foi na hora, não, né? Foi sim. Cara, ele não foi 10 minutos, não. Mas tem canto. Ela me chama pra ir pra esses cantos aí, eu digo, rapaz. Paciência. Um dia desse ela disse, tá com pressa? Eu disse, tô não. Aí eu sentei, né? Ela começou a chamar, deu 2 horas. Aí eu, não, você não tava sem pressa, vai ficar aqui agora. Foi lá no Veredas, no Quinombim. Lá é o Nore agora. Aí é? Ah, o Nore abriu lá também? Foi. Ó, até o Veredas que eu sei. Quinombim você pega a esquerda. Isso aí. Aí eu disse, não, aqui vai ser 1 hora pra atender. Aí você pede a conta 1 hora, pra comer 1 hora. Aí ela falou, você tá com pressa? Eu tô não, senta, pronto. Fica aqui curtindo a música ao vivo, tá? Aí deu 1 hora e meia pra atender ainda, pra sair. Aí ela, bora, bora. Não, você vai ficar, você não tá sem pressa. É, marcha aí quebra, viu? Tá certo, quebra. Aí a gente pediu, foi o quê? Parmegiana? Aí deu, aí pedimos, eu disse a gota d'água, eu disse uma coca, a lata tá pronta. Ele pode me trazer pra abrir a conta e segurar, é, ou... Justamente. Aí a lata 15 minutos, 20 minutos, você levanta e tchau. Sabe que aqui às vezes. A lata 15 minutos, 20, você levanta e tchau. Aí fica lá. A lata não vem não, né? A lata que é pronta. Não, depois que quebrou. Depois que quebrou. Quebrou não, tá aberta ainda. Lá, mas agora não, Nori? É, mas. A gente foi quando era Nori. Já era Nori, já. Tá aberta ainda. Ah, me levantei, o garçom viu abrindo. Olha lá. Vai bem antigo, né? Qual a? Os carros lá. Sim, não, ali é um pé de. O que plantou já chegou. Não, quando eu cheguei já estava, só mantinho. O pessoal queria cortar. Não, corta não. Isso aí é sombra. Olha o calão aí. Tem um ali que é grande, viu? Aí, isso aqui é um jacaré, não. Olha o tamanho daquele ali, Jéssica. Ali é um jacaré, mano. É um. Meu Deus do céu. Nunca viu. É não, a miudinha vibra. A vibra. Desse tamanhozinho, também da unha. Eu não vou em casa, sabe? Acho
Obrigado. Pera aí, só mostrar aqui. Já viram, né, pessoal? Cachorrinho ali só. É, quer dizer, só essa mais verde, essa outra já estava, porque ela ficava muito feia. Aí eu arranquei e deixei só essa. Peixão dele aqui é de lamber os dedos, viu? É restaurante aqui, sanduíche ali, traz a cadeia. Pé de serra, gami do pirangi. Eu já tô até esquecendo, já tem uns 8 já. Aí tem aqui, onde é mais, Jéssica? Esqueci. Tia. Melão, né? Melão é bom. Até que caiu um pouquinho. Ele de primeira, ele... De quem são aí? Isso é nosso. De primeira ele tá funcionando? Tá. De primeira ele colocava uma bistequinha com aquela gordurinha de lá, bem suculentinha. Agora tá vindo duro, tá dando uma sede de merda. É, tá. Verdade. O bom aí, mesmo é... Eu achei uma esquinazinha em frente à Enel também. Um espetinho bom que só. É mesmo? A qual é, Elcio? Sim. Aí tem um McLaren, achei tem aquela... Sim. Não é abrigo não, em frente tem outro. Ah, mas eu só gosto de carne. Alcatra, maminha, é no espeto. É bem mole, vem um talbinho assim. É mesmo. Eu sou doido pra alugar um somzinho pro carnaval ou recomprar de novo, que eu tinha, mas... Ah, era. Esse aqui é de vocês. Tá novinho, tá assim, o imã. Tá, nós compramos, tá comprando só algumas cornetas aí, que não tem corneta. O imã pretinho. Tá faltando é todas, né? É, todas as cornetas não tem. Questão de alto-falante, tem só um colado aqui. Isso. Aqui tá zero. Aqui tá pintadinho, tá bem robusto, a caixa tá boa. E aqui tá sem marca e é boa aquela cromadinha, né? Não sei. É. Tem gente botando TI há muito tempo, não me entrou ainda. A caixa é larga. O grave é legal também. Aqui atrás temos o JFA, fonte de 200. Essa estetezinha é boa, essa... Como é o nome disso aqui? Já me esqueci. Essa mesinha da estete pequenininha. Processador não é não, né? É, é que o outro é digital, aquele compridão, né? Esse é? Esse é. Mas o que a gente conhece como digital é aquele compridão, assim, né? Tipo... É, mas é porque aquilo ali é o analógico. Esse aí que é o digital. Eu acho que o analógico é esse. Mas... Tá aí. A amperagem aí. Tem aqui um 3600, não sei se é tarampes. E um 1200. Devia ajeitar pra mim alugar no carnaval. Nós estamos aí tentando botar umas cornetas nele. E vamos tirar aí os médios pra poder fazer uns reparos. E botar umas cornetas mais potentes que esse daí tá. Tá faltando as luzinhas, né? É. Tá uns LEDs. Se você coisar, aluga muito, mas. Carnaval. E daí pra Fortaleza, pra praia. Leva pra praia. Tô pensando em Beberibe. Tem uma casinha lá que a gente alugou, não sei se eu te mostrei ou se tu viu lá. Eu acho que eu vi. Em Sacotinga, olha como é. Sucatinga. Ah. É bem tranquilo essa família, nem precisa muito som não. A menina tem uma JBL, tem a minha Sport, eu acho ótima, mas só deu pra alugar assim. Tem a carteira D já. É. Deixa eu tirar essa E. Essa aí é uma E, né? Se for um caso de ser, já que ela é bi, é uma carretinha, né? É. Será que é pra, na lei? Pra puxar um monte desse? Mas eu acho que eu vejo muita gente dirigindo. Eu acho que deve ser só normal. Se você ajeitar e quiser alugar ali em casa, em frente à pousada, lá no Lava Jato. Uhum. Dá pra guardar lá, dá pra deixar lá. Se quiser alugar, uhum. Eu faço a piscina lá e liga assim. Beleza. Eu tinha um grandão. No parque, o menino tá alugando. É meu primo o parque, R$ 80 o dia. Ah, é? Deixa lá parado e ele só passa na música. Um mês e meio de parque já dá 3 mil pontos. É. O pessoal do parque é da família, você? É meu primo. Ah, é? Tá aí, galera. 9 minutos e 20, né? Tentei fazer aqui um vídeo. Espero que tenha gostado. Tá aí nosso amigo Israel de novo. Dia 3 esse vídeo aqui, viu? Pronto. Se você quiser marcar, aqui é 6 vídeos por dia. Se você for assistir tudinho, tá tem que ser o cabo bom, viu? Pra acompanhar. Muito bem. Obrigado. Brito, obrigado. Bem desse peixe mesmo, viu? Obrigado, digo eu. Valeu. Feliz Natal pra vocês. Feliz Natal, feliz ano novo. Eu só vou assistir esse vídeo dia 3, mas hoje é o quê? 21? 23? 23.
Tô cheio, tô estufando. Pra finalizar, pessoal, claro que vai estar acesa aqui ainda, né? A luzinha do motor. O peixe realmente é bom, viu? E o cara é gente boa. Vocês aí, ainda o motor. Ó, verificar motor. Vou rodar. Deixa truar aí. Se não sair amanhã. Sim, falar nisso, o Boquinha pra vir pegar o carro aqui uma hora. Eu acho que não vou filmar, né? Vou só dar uma circulada no quarteirão. Vou só circular o quarteirão. Aí vou mostrar ele o barulho d'água, mandar ele arrochar o engate e levantar mais. Aí pronto. Quando ele trouxer, se trouxer resolvido, aí eu filmo, né? Pra entregar não vou filmar, não. O que eu ia fazer aqui, hein? Ó, 1 hora e 45 já. Vou finalizar aqui o vídeo e falar com ele no WhatsApp. Valeu, pessoal.